Você sabia que no período das chuvas, o número de acidentes no trânsito aumenta? É isso mesmo. O asfalto molhado e a falta de visibilidade são responsáveis por colocar em risco a segurança dos motoristas. Portanto, se precisar dirigir na chuva, reduza a velocidade e acenda o farol baixo. Mantenha a maior distância do veículo à frente. Evite manobras e ultrapassagens perigosas. E lembre-se de checar os pneus e os freios antes de sair. Diminuir a incidência de chuvas não está ao nosso alcance. Reduzir os acidentes provocados por elas está. Faça a sua parte.